7h30 agora, estamos aqui na academia Iofitness aqui do Guararapes, sede da Nova União Ceará. Estamos aqui com a Patrícia Benício, que venceu o Norte e Nordeste lá em Teresina. Comenta pra gente como é que foi a batalha lá, enfrentou as faixas azuis, né? Isso, foi um pouco tenso, né? Mas graças a Deus, sou muito bem acompanhada pelos meus professores, o José e o Muniz e o Gustavo Peck. Eles estavam lá comigo, né? E eu confiei no meu treino. Você treina há quanto tempo? Como é que é a tua carreira aí? Hoje a gente só 5 meses, né? Eu tenho que agradecer também ao professor Fernando Moura, da P8, com a Jaque Matias, que foram os primeiros que me incentivaram a começar nesse mundo de luta, né? Através do Sun Show. E depois conheci o jiu-jitsu através do Edson Albuquerque, e agora estou com o José Hildo. Quais as pretensões aí pro resto do ano? Estou com passagem marcada aí pro Pan-Americano, né? Quando eu chegar no Pan, a gente vê aí o que a gente faz. Como é que tá a tua preparação? Como é que funciona o teu treinamento? Então, como eu faço preparação física na Academia Manobra, né? Graças a Deus, com acompanhamento do professor José também, né? O jiu-jitsu se fechou na P8. Pra definir aí, o que que você... Diz uma palavra, como você define o jiu-jitsu? Objetivo, determinação. Quer fazer um agradecimento? Quer pedir patrocínio? Quero agradecer aí ao professor Fernando Moura, da P8, ao Jaque Matias, né? Professor José Luiz, professor de Sambuquerque, Guilherme Santos também, que tem me dado mal em todas as competições. E é isso, vamos ao PAN, né? Teu professor estava me falando que você estava precisando de patrocínio. O que está faltando aí? Isso, pois é, a gente conseguiu as passagens, né? Ainda está faltando a hospedagem, a alimentação. E já conseguimos também o dinheiro da inscrição, né? Aí se alguém puder ajudar e tudo. Vamos trazer essa medalha aí, São Paulo. Quem ficar interessado em ver essa entrevista, ficar interessado em patrocinar, tem que fazer como? Pode acessar meu Facebook, que é Patrícia Benício, né? Aí já entra em contato comigo.